PicPay, cupom sonho sem doleta. Sem doleta, bora. 100 vai virar 140, chama. E o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Fósforo e uma Alp Medusa com adesivo dourado do Fallen no scope. Totalizando mais de 70 mil reais em skins para 12 vencedores diferentes. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Participar aqui dos sorteios pra ele. Vamos abrir as caixas grátis dele. Deu o grito? Boa, boa. Tô sem luva e faca, mas pode meter o louco aí que eu tô contigo. 0.9, na luva mais baratona mesmo. Pode ser, na real, uma mais bonitinha, uma dessa daqui. Legal! 1% me gusta. 1% me gusta. Hoje eu quero ganhar algum sorteio. Boa sorte, meu lindo. Boa sorte. Vamos fazer o seguinte, a gente vai até 100 dólares, né? Gastar o bônus aqui. Vamos gastar o bônus aqui no modo rápido mesmo, bora. A gente tem mais ou menos 30 tentativas agora, mais ou menos 30. Se pagar, coisa linda. Se não pagar, a gente ainda tem o saldo real todo pra tentar buscar algo. Mais ou menos 20 tentativas agora. 17, 16, 15, 14... 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No último tiro, velho. Olha o probability disso, 997. Tá lá. A luva a gente já pegou pro Shark Lowly. Depositamos 100 dólares pra ele, ganhamos a luva de 60 e ainda tem 100 dólares pra gente buscar. Só que agora a gente precisa skipar uns head antes, né? Antes de buscar uma faca, a gente tem que skipar uns headzão. 50 tiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos metade, a gente quer mais 25. 6. Caralho, no 27 veio. Falar que tá ruim, não tá, né? A gente gastou 5 dólares, ganhou um skin de 10. Uma Tech 9 bonita. E a luva já chegou, a luvinha já chegou aqui. Agora a gente quer a faquinha, velho. Pior que dava pra ter pego a faca mesmo, viu? Vamos skipar mais 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15, 46, 47, 48, 49, 50. Esquipamos 50 heads aqui de 1%. Agora a gente vai pra lupa, a faca. E a faca mais barata que tá tendo é essa daqui de 98 dólares. 1% nela seria mais ou menos 1 dólar e 50. Bora. Ganhando essa faca, a gente vai sair com mais de 100, quase 170, velho. Basta ganhar a faca. A gente tem... Vai tudo no modo rápido, Saulão. Então bora no modo rápido. A gente tirou o modo rápido aquela hora. Pagou, velho. Quantos tiros a gente tem? 70... Paga! Coisa linda, velho! Coisa linda! 9996. Provérbio maravilhoso. Tá lá. Então já pegamos uma faca, uma luva, uma Tech 9 pra ele aí. E agora a gente vai abrir 3 caixas covert pra ele. O que vier é lucro puro.
Foi. Tá lá, uma USP, uma Scout e uma AK. $57 a mais de lucro. Sem doleta, usando o cupom sonho, virou 140. 140 virou tudo isso. Mano, essa USP The Traitor não tá disponível no momento. Caralho, 4 adesivos da VP 2015. Essa AK deve estar linda, hein? É, chegou aqui a USP também. Vamos fazer o cálculo de quanto que ganhamos aqui pra ele. 316 mais 47 mais 485 mais 171 mais 67 mais 55. Mais ou menos R$1.141. R$1.141 em dólar. Mais ou menos $230. E a gente depositou pra ele usando o cupom sonhos. É Cigonet, cupom sonhos. Além de você ganhar os 40% de bônus, você também participa dos sorteios. Tanto sorteio diário, quanto sorteio mensal. Sorteio diário, no caso de hoje, da live de hoje, são 2 skins em um sorteio para 2 vencedores diferentes. Uma Huntsman Lore mais uma luvinha Blood Pressure. Então são 2 skins em um só, mas normalmente é uma skin só. Falcon Marble Fade, Paracord Crimson Web, Talon Ultraviolet, Sport Gloves Omega, Survival Blue Jane. E o sorteio mensal, né, que desse mês é uma Medusa, uma M4 Blue Phosphor e 10 facas Doppler, mais ou menos 70. R$1.000. 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Fósforo e uma Alp Medusa com adesivo dourado do Fallen no Skull. Totalizando mais de R$70.000 em skin. Chama no Profit! Esqueça tudo.